se nota-se, quer dizer, uma das coisas que faço também é SEO. E SEO é literalmente está escravizado ao algoritmo do Google. Com a desvantagem de que o Google, desde 2012, não diz absolutamente nada sobre as alterações que está a fazer. E então ainda é mais complicado perceber para onde é que o algoritmo está a ir. É preciso fazer testes, é preciso estar em tudo o que é fóruns, pessoal a trocar ideias. De hoje para amanhã, todos os sites que tens levam um decréscimo enorme de visibilidade. Tens de perceber o que é que mudou e nunca sabes ao certo o que é que mudou. Às vezes há ali uma luz ou outra, mas lá está, é fazer testes. E no Facebook nota-se, por exemplo, apesar, ainda há profissionais que não o fazem, mas uma das coisas que eu faço é, ou tento fazer, pelo menos, às vezes no dia a dia também não é possível estar a fazer isso com todos os clientes e nem todos os clientes se adequam a este tipo de mudanças. Mas o Facebook, uma das coisas que já mostrou que faz é que quando lança um tipo de conteúdo novo, neste momento estão a fazer testes com um tipo de conteúdo novo, que vai ser as listas. Vão lançar as listas, lançaram as sondagens, lançaram as perguntas, lançaram. Pronto, e agora o live stream e agora as listas. E cada vez que eles lançam um novo tipo de conteúdo, o algoritmo dá primazia ao alcance orgânico a esse conteúdo. Isso é. Podem dizer que não, podem dizer o que quiserem, mas é mais que verificado, não é impossível. Quando lançaram este novo tipo de publicação, que é o fundo com uma cor e com o texto, para além de estar toda a gente a fazer, só aparecia isso no feed. E com um conjunto enorme de outras publicações. É óbvio que o algoritmo dá primazia a esses conteúdos. Porque também, lá está, eles também próprios querem perceber como é que esse conteúdo funciona, como é que podem evoluir esse conteúdo, ou se simplesmente vão abandonar esse conteúdo ou não. E, portanto, uma das coisas que os profissionais estão, entre aspas, escravizados a fazer é isso, ou se não estão, deveriam. Porque o digital também passa muito por uma mudança constante e uma evolução constante. Porque estas plataformas estão todas a evoluir muito rapidamente. O Snapchat, num ano, ganhou uma proporção gigante e em 3 meses desapareceu. Pelo menos no panorama nacional. Nos Estados Unidos continua a ter muita relevância. Mas em 3, 4 meses, no panorama nacional, deixou-se de ouvir falar. O Expresso fez o teste no Snapchat, que correu muitíssimo bem, apesar dos dados aparentemente não terem sido o que eles estavam à espera de dados melhores, resultados melhores, mas acho que correu bem, tiveram ali alguns resultados, conseguiram buscar ali uma franja da sociedade que não seguia o Expresso e começou a seguir, com um trabalho muito bom por parte da Irina. Mas já não se ouve marcas a tentar utilizar o Snapchat em Portugal. E eu acho que passa por aí, passa por uma evolução constante, perceber de forma muito rápida o que é que está a funcionar, o que é que não está. E acho que não é necessariamente estar escravizado, mas passa por estar atento às plataformas. Porque tudo que vive no mundo digital evolui a um ritmo 100 vezes superior ao que vive no mundo offline. Isto é válido para a cryptocurrency, é válido para as redes sociais, é válido para tudo. Eu acho que passa por aí também.